espero que vocês estejam me ouvindo. Ah, hoje eu vim aqui, isso é uma das coisas que eu queria fazer antes dos 30. Eu assisto bastante vídeo no YouTube e tal. E uma das coisas que eu acho demais, eu assisti um vídeo de uma menina, de várias pessoas depois, que foram numa loja da Apple Store e eles dançam na loja. Aí você vai pensar, ah, pra que você vai fazer uma coisa dessas, né? Mas assim, eu acho que no dia a dia a gente leva as coisas tão a sério, sabe? A gente fica, ah, eu não posso fazer isso, eu não posso fazer aquilo. E como eu trabalho com criança, as crianças me ensinam muitas coisas. E uma delas é de ser alegre, de ser espontâneo, de ser feliz. E dançar numa loja da Apple tem que ser uma coisa muito espontânea e muito... assim, de você não querer pensar muito o que as pessoas pensam. Claro que eu não quero chocar ninguém, mas eu escolhi uma música que chama I'm Elmo and I Know It. Eu não sei se vocês conhecem o Elmo do Sesame Street, que é uma... um desenho aqui nos Estados Unidos e tal. E eles fizeram uma paródia de uma música, I'm Sexy and I Know It. E essa música não é tão apropriada para criança, mas a do Elmo é. Então eu vou dançar essa em homenagem às crianças e para mostrar assim que a gente pode ser feliz e não ter vergonha de certas coisas e não levar as coisas tão a sério. Graças a Deus eu tenho minha amiga aqui, mesmo. Tchau. Oi. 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 A parceira dos Marshmallows, right? The Chubby Bunny. E parceiraça, ela falou, não, eu faço com você. Então a gente vai pôr a música do Elmo e vamos dançar. Vamos lá. Ready? Yeah, yeah, yeah. Let's see. 3 minutes. Everybody, vou aumentar. Well, what have you done, Elmo? Well, Elmo, yeah. He's going strong. Really? What's it? Precisa de pessoas boas e felizes e alegres perto da gente. Então, um beijo pra vocês. Tchau. Beijo. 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 Aqui. Beijo. Beijo. Ah, cool. Eu consegui colocar a câmera num tripé e parada sem eu precisar segurar. Que legal. Bom, eu sempre quero filmar antes. Mas... Uai, vai cair. Sempre quero filmar as introduções antes, mas nunca dá tempo. Ih, vai balançar. Bom, pessoal, hoje eu estou dirigindo a caminho de um lugar muito especial. Isso que eu vou fazer hoje também é outra coisa que eu tô querendo fazer há muito, muito tempo. E é uma coisa especial que é bem próximo do meu coração, assim. Na minha escola tem todo tipo de criança. Na minha escola tem criança de bebezinho a 12 anos, né? E
E tem todo tipo de criança, assim, classe média, tem gente melhor de vida e tem gente bem mais simples também, normal. E quem é mais simples, o governo ajuda a pagar a mensalidade e tudo. Desde quando eu comecei a trabalhar lá, eu conheci uma família, uma mulher, ela é mãe solteira e tem 3 crianças. E ela tem um emprego simples, ela, sabe, batalha pra caramba pra cuidar dos 3 filhos. Mas eles são uma família muito simples, não quero entrar em detalhes porque não importa. Mas eu sempre conversei com ela, quando as crianças dela eram os meus alunos, eu conversava com ela, tudo. Aí passa, sabe, as crianças vão pra outra sala, a gente acaba perdendo contato. Aí tem uma menina, que é a filha dela mais velha, ela tem 12 anos. 11 ou 12, hoje eu vou perguntar pra ela. E ela é uma gracinha, linda, e toda vez que ela me via na escola, ela falava assim, eu adoro seu sapato, adoro sua roupa, não sei o que. Ela sempre observa como eu tô vestida e ela, né, sempre fala, não sei o que. Aí uma vez eu falei, e ela tá crescendo, ela sabe, ela tá pré-adolescente. Aí uma vez eu dei umas roupinhas minhas pra ela, um sapatinho, uma melicinha que eu tinha lá. Ela ficou super feliz, daí eu falei, puxa, que legal, né? Bom, o meu ponto é assim. Ela é filha de pais separados, né, desde pequeno, e o pai não está envolvido na vida dela, e a mãe rala muito, tem que trabalhar o tempo todo para cuidar das crianças, como todas as mães hoje em dia. Minha mãe também sempre trabalhou, sempre, desde pequenininha. Mas enfim, eu acho que essas pessoas, né, que não tem pai envolvido e a mãe tem que trabalhar muito, eu acho que essas crianças precisam de pessoas na vida delas que, assim, que ajude a criar elas, entendeu? Como eu fui criada, minha mãe e meu pai sempre trabalharam, eu vivi com a minha avó, com as minhas tias, eu vivia na casa dos outros. Só que graças a Deus, essas pessoas tinham o mesmo valor que a minha mãe, que meus pais, né? Então eu pensei assim, puxa, eu não tenho filho, né? Eu gostaria de ter, se Deus quiser eu vou ter o meu, mas não tenho filho agora e eu queria usar também a minha parte, o meu tempo livre, para poder fazer alguma coisa para essas crianças que eu vejo lá na, né, no daycare. E aqui tem um programa que chama Brothers, Big Brothers and Sisters, uma coisa assim. E que quer dizer que você seria um irmão grande de uma criança. Você vai lá, se junta a esse programa e você vai ser considerado um irmão mais velho de uma criança, para você pode almoçar com eles, passar o dia com eles, você para dar outra perspectiva para a criança de outras pessoas e para poder passar esse tempo de qualidade sem ser com os próprios pais. E eu não participo desse programa, talvez isso seja uma coisa que eu queira fazer, mas eu pensei assim, puxa, eu conheço essa menina, eu conheço essa família, eu podia ir lá e passar um dia com ela, levar, sabe, pra conversar. Eu acho que essa parte de pré-adolescente é a época mais difícil de tudo, de tudo. Então, o que eu puder fazer pra, sabe, pra ajudar, vai ser legal. E eu acho que vai ser bom pra mim também, sabe, conversar com ela. Sei lá, eu tô acostumada com criança pequena, então eu quero ver como vai ser com uma pré-adolescente. Então eu não sei ainda o que a gente vai fazer. A princípio eu liguei pra ela, a mãe dela ficou super feliz e tal. E a mãe dela falou que ela adora nadar, né, na piscina, lago, porque aqui é verão. Só que hoje a gente acordou e tá maior chuva. Parou de chover, mas tá um dia super nublado. Mas a gente vai sair pra almoçar, levar ela pra almoçar. E eu tô super feliz, é uma coisa que, nossa, acho que é uma das melhores coisas até agora que eu tô fazendo. Apesar que ligar pro tiozinho do Walmart foi super legal também. E muito obrigada, gente. Muito obrigada por todas as mensagens de vocês, pelas respostas. Eu fico tão emocionada porque é uma coisa tão... Ah, lá vai eu de novo. É uma coisa tão pessoal, tão importante, que tá fazendo a diferença do jeito que eu penso, do jeito que eu ajo, e vocês estão fazendo parte disso comigo e estão se identificando. Então tá sendo um processo assim muito melhor do que eu esperava, entendeu? Ainda bem que eu passei maquiagem à prova d'água hoje, porque eu pensei que eu ia na piscina. Mas é isso, assim, eu agradeço de coração a participação de vocês.
Eu tô alucinada, eu tô amando ver a lista de alguma de vocês que estão escrevendo pra mim. Ih, vai acabar a gasolina. Muito, muito, muito obrigada. Eu conversei com a mãe da menina, né? Ela só pediu pra eu não dar o nome inteiro dela. O nome dela é Ana, né? Vou só chamar ela de Ana. E que aqui o pessoal é meio esquisito com essas coisas. Mas eu respeito a privacidade dela. E né, talvez a gente tire uma foto. Vamos ver, eu não sei como vai ser o dia. Eu tô animada, não sei. Eu não sei nem o que esperar. A única coisa que eu falei pra ela, eu falei assim, a gente vai fazer o que você quiser. Claro, né? Respeitando a parte financeira. Mas eu falei, o que você quiser, a gente vai fazer. Com certeza a gente vai só sair pra almoçar. Aí de lá a gente vai decidir. Talvez ela falou que queria ir num cinema. O que ela quiser fazer. Então é isso, eu falei mais do que, sei lá. Fala muito, a gente fala muito. Mulherada fala pra caramba. Não dá pra acreditar. Mas é isso, então vamos me acompanhar. Tomara que deu tudo certo. Tô super feliz. Tchau. Oi, pessoal. Estou aqui com a Ana. Ana. E eu falei pra ela o que, que eu faço. Ela não sabia nada disso dos vídeos e tal. E eu pedi a permissão dela pra filmar. E ela falou sim, sim, sim. Então eu falei pra ela se apresentar pra vocês, falar o que, que ela gosta de fazer. How old are you? 11. I told them you were 12. Então ela tem 11 anos, não 12. E então essa é a Ana. Say hi. Hi. I'm actually 11. 11, not 12, huh? Yeah. When do you turn 12? I turn 12 on the 5th of April. Yeah. And I am a really good swimmer. I do competitive swimming and it is one of my favorite sports. Actually, the only sport that I'm actually interested in. Unless it's the Olympics. Okay. And I am a really good artist. I'm amazing at drawing people. And no way. Yes. You have to draw me then. I want to see. I'll draw you as soon as I have a paper and pencil. Whoa, we'll find one. Yeah. Okay. Now where was I? Oh yeah. I live in Plymouth, Wisconsin, and it is a very awesome place. And if you ever come up to the States to visit, you should come to Plymouth. It is the best place. Oh yeah. Are you excited that we're gonna do something today? Yeah. Yes. Did you expect that? Yeah, well, I no, not really. Anything you would like to say? Not really. No? Okay. We can talk more later. Yeah. See ya. Ciao. Bye. Say ciao. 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 Hi again. We saw, instead of seeing the Hunger Games like we planned, we saw the Odd Life Timothy Green, and it was a really cool movie. Then I and cried. It turns out she cried. It was really funny. I always cry. So, tchau! Bom, acabei de deixar ela na casa dela, Ana. Foi uma gracinha. Nossa, foi super gostoso. A gente almoçou. E é engraçado que a gente tem certas expectativas que a gente espera como a pessoa vai agir e tal. E é muito legal que a pessoa... Nunca acontece isso, né? Mas foi melhor do que eu esperava. A menina muito fofa, assim, ela tava um pouco tímida no começo, porque pra ela, assim, tipo, que estranho, né? Minha professora, minha ex-professora me chamar pra sair e tal. Mas foi muito legal, eu tentei fazer bastante pergunta, porque eles... Tem criança que fala bastante e tem criança que fala menos. Tem criança que você tem que instigar mais, perguntar. Então eu fiz bastante perguntas, assim, e foi super tranquilo, foi gostoso. Ela queria assistir um filme, o Hunger Games, só que já saiu de cartaz faz tempo, aparentemente. Eu nem sabia. Eu não sigo essas séries, nada. Aí ela falou, ah, então vamos assistir um filme que chama Timothy Green. Timothy Green. Aí eu, ah, legal, não tinha noção do que era o filme, assim, né? Eu totalmente, não, o que você quiser a gente faz, vamos assistir. Gente, saí de lá chorando. Ela olhou assim pra mim, você tá chorando? Eu, gente, foi uma história tão tocante, assim, tão marcante, principalmente pra mim na situação que eu tô. Então... Vão assistir Timothy Green, demais. Então é isso, foi uma coisa que eu fiz mais uma vez, mais uma das coisas que eu fiz, eu já nem sei o número mais que eu tô, mas eu tô super feliz, me deu uma sensação
sensação muito gostosa e eu quero fazer mais. Então é isso, gente. Saiam com suas crianças, com as crianças dos outros. Eu acho que a gente, realmente, para cuidar e criar de uma criança, precisa de um vilarejo mesmo, né? De uma comunidade grande. E a gente tem que estar aí para dar o exemplo e para fazer da vida deles melhor. Então, um beijo, muito obrigada por me ouvir e até o próximo. Tchau!